achando que ela tinha feito um Dork Banana e ela disse que não era pra ser, mas olha, ficou... Apesar de eu não fazer campanha pra me tirar do coque perfeito, eu disse que eu sou... Oi, eu sou a Luísa, seja bem-vinda ao meu canal, começando mais um vlog por aqui. Hoje é segunda-feira, ai, a bateria da câmera já tá acabando, gente, eu esqueci de carregar. Vou carregar e daí depois eu falo com vocês. Ué! Gente, tinha a bateria da câmera. Eu tenho duas baterias, né? A outra tava carregada. Mas enfim, hoje é segunda-feira. Eu adoro segundas-feiras. Eu tava falando sobre isso nos stories. Quer dizer, não é toda segunda-feira que eu adoro. Mas eu geralmente gosto de começar a semana. Eu sinto que... Ai, sabe aquela coisa? Eu sentia bem aquela coisa assim... Ai, novas oportunidades de, sei lá, seguir os seus sonhos. Tipo, bem aquela pessoa positiva, assim, chata. Eu sou um pouco. Mas eu gosto quando eu consigo descansar bem no fim de semana, né? Óbvio, porque eu sinto que segunda-feira eu tô renovada. Eu tô mais inspirada até, tipo, a começar a semana. E me organizar e, enfim, planejar. Aquela coisa assim, sabe? E hoje eu tô assim. Não é toda segunda-feira que eu tô assim, tá? E agora... São 1:30 da tarde, já aconteceu várias coisas no meu dia. Hoje eu acordei cedo até... Eu tinha botado pra despertar às 6 da manhã, mas não levantei às 6 da manhã, gente. Fui levantar só às 7, porque... Ai, não sei por que às vezes eu ainda tento acordar às 6 da manhã. Eu simplesmente não consigo, sendo que ontem eu fui dormir cedo. Eu não consigo levantar às 6 da manhã mais. Não sei, gente, o meu corpo se recusa. E antes eu levantava às 6 da manhã sempre, né? Vocês lembram uma época aí no canal. Mas enfim, eu levantei às 7. De qualquer jeito eu tinha bastante tempo, porque eu só tinha que sair de casa às 8:30. E então eu fiz aquele alongamentinho ali no início, fazia muito tempo que eu não fazia, e é muito bom começar o dia assim. Então eu fiz um alongamentinho, tomei café da manhã e tal, daí eu fui pra Kiro. E quando eu voltei eu trabalhei bastante, eu rendi muito essa manhã, gente. Eu fiz ali a encomenda da loja que eu mostrei, mas olha só tudo que eu já fiz hoje. E agora é 1:30 da tarde. Tô me sentindo muito produtiva, fui na Kiro, fiz os exercícios da Físio. Acho que é isso, e daí depois eu almocei, óbvio, o almoço até que foi rápido. E agora eu tô aqui, tava fazendo mais algumas coisinhas pra da loja. Tô comprando novos... presentes e brindes pra mandar pra vocês, porque o nosso estoque de balinha fina já tá acabando. E daí a gente resolveu procurar coisas diferentes pra mandar pra vocês. E enfim, quando chegar eu mostro, né? Não vou dar spoiler. Aqui da minha lista falta só 2 itens. Não, um deles era gravar vlog. Eu não sei porque que eu botei esse item, porque, tipo, eu só vou cumprir ele no final do dia, mas até já vou buscar porque eu já comecei o vlog. Falta 2 itens, que é meditar, que eu não meditei hoje de manhã. Então, mas eu quero fazer isso, acho que vou fazer isso agora, até porque eu tô muito acelerada, eu tô precisando, sabe, dar um respiro no meu dia. E a última coisa que eu tenho pra fazer é programar os posts da promoção de Dia dos Namorados que vai estar na minha loja. Eu acho que quando esse vlog for ao ar já vai ter passado a promoção de Dia dos Namorados, mas vai ter mais promoções ainda esse mês. Então fiquem ligados lá no Insta, no Lucortshop, e no nosso site lucortshop.com.br, que eu tô sempre compartilhando. Tá sempre tendo promoção lá, gente. Toda hora a gente faz campanhas, né? Claro que promoção de diferentes itens a gente tá vendo pra um produto novo que vai lançar. Se tudo der certo, lança daqui a um mês. Mas talvez demore um pouco mais. Mas eu tô muito empolgada, porque tá ficando muito legal. E aí, se vocês gostam de acompanhar os vlogs aqui de dia a dia, deixa muito like, se inscreve aqui no canal e me segue no meu Insta, que é o Bolo Corte. Eu sei que a gente tá tendo praticamente só vlog aqui no canal nos últimos tempos, mas você sabe que o meu canal, ele reflete muito o que eu tô vivendo no momento e aquilo que eu tô inspirada pra produzir de conteúdo, né? Reflete muito a minha vida. Eu não tô, tipo, eu não tô com nenhuma inspiração, assim, de gravar outros tipos de vídeo. Por enquanto, tá, gente? Não é que vai ser pra sempre. Tipo, não tô tendo ideia, sabe aquela coisa assim? Eu tô meio... Então, eu tô compartilhando com vocês sempre o meu dia a dia. Eu sei que vocês gostam, porque vocês estão acompanhando aí sempre. Mas não se preocupem que vai ficar assim pra sempre, tá? Eu prometo que... São fases, né? São fases da vida. Eu sou assim, pelo menos. Eu tenho fases que eu tô gravando, né, um monte tipo de conteúdo diferente. Às vezes eu gravo mais vlog, enfim. Daqui a pouco eu volto os outros vídeos. Mas acho que é isso. Eu vou agora fazer os itens que eu falei pra vocês. Vou meditar, depois eu programar os posts de Dia dos Namorados. E daí, depois eu vou me arrumar pra ir pro balé. Aí a gente se arruma junto, tá? Já tô pronta pro balé. Fiz um coque básico, até que ficou meio baixo. Eu gosto quando ele fica mais alto.
Botei um lacinho que é fácil de colocar. E eu vou sair um pouco mais cedo, porque eu tenho que passar nos Correios, né? Lembra? A gente tem parceria com os Correios, então, tipo, eu só passo lá pra largar mesmo. Mas às vezes é chato de estacionar e blá, blá, blá. Então, eu prefiro sair um pouquinho mais cedo mesmo. Mesmo que é no caminho do balé, assim, o Correio. Mas, né? Melhor garantido que chegar atrasado no balé. Então, bora lá. Achando que ela tinha feito um coque banana e ela disse que não era pra ser, mas olha, ficou no formato de coque banana. É que era, tipo, é pra ser redondinho. Mas tá oval. Mas tá bem bonito, vou deixar assim. Tá. Vou só ajeitar agora. Tá. Peraí. Cheguei aqui no vestiário e ela já tinha até começado a fazer o coque. Eu achei que ela tava usando coque banana, mas era pra ser normal, né, mãe? É normal. Mas ficou no formato de coque banana, vou continuar, vou deixar assim, vou só deixar ele mais presinho. Tá, eu trouxe a faixinha. Você vai botar. E trouxe. Como que chama? Esse aqui, ó.
mostrar como termina o coque sem gel, sem gelatina, sem creme, depois de uma aula puxada. Vou dizer assim pra vocês, ó, a gente se sente muito bem. Apesar de eu não fazer campanha pra me tirar do coque perfeito, eu disse que eu sou. Não, olha esse coque. Ai, eu tô muito bem. Expulsa do time. Ai, gurias, façam campanha, não deixem, tá? Torçam por mim aí, digam pra ela. Ela tá sendo muito brava comigo. Ela nem... Ela... nem parece que fui eu que pari. Ai, mãe. Credo, Luizinha. Mas você não deu passageiro. Eu sou da mãezinha. Você não deu passageiro, mãe. Mas eu boto enfeite, eu sou toda a ateliê, eu sou, meu Deus, maravilhosa. A Lara não vai gostar do pescoço. A Lara não usa gel. A Lara me ama. A Lara vai se revoltar também, não, não vai mais querer repostar. Não, Lara, querida, olha, eu tô com teus enfeites, ó. Não faz isso comigo, Lara. Chega, Luísa. Ai, não faz isso comigo, Luizinha, chega. Tá, vou pensar. Tô linda. Vou pensar no teu caso. Tô linda. Faço coque sempre, ao mínimo. Fazer o coque. Meu coque. E ela me tirou isso. Tu pensa se isso é coisa que... Ai, eu não acredito. Eu não descobri isso. Eu não acredito. Ela tá te filmando. Mas eu fiquei arrasada. Ela tá te filmando. Eu fiquei arrasada. Tô assim, ó. Ai, tá me doendo aqui. Ai, mãe. Que drama. Que drama. Sofre bullying da própria filha. Sofre bullying. É muito forte. Até parece que tu não faz bullying comigo na aula. Tu se junta com a Camila e as duas fazem bullying não. comigo. Eu só concordo. É, ela tá. Que concorda, nada. Tu me joga na fogueira. Ela tá pagando de santa aqui, mas durante a aula ela fica falando não, que... Ela fala que... Como é que tu falou hoje? Que eu sou endiabrada. Não, que eu sou desbocada. Não, falei. Falou. Não, falei. Falou que eu ouvi. Falou pra Camila ali no cantinho. Não falei. E depois elas ficam falando de mim depois da aula ainda. É. Eu sofro bullying dela também. É um bullying mútuo. Não, mas eu sou aluna nova. Entendeu? De nova não tem nada, já tá desde março fazendo aula. Não, mas sim, mas tu já é velha lá dentro, né, Luísa? Não. Tu já é. Aí com a aluna nova não se faz isso. Ai, tá bom. O que tu acha, pai? O pai ficou arrasado também. Arrasado. Fala, pai. Por isso que desistem, né? Ah! Vocês estão vendo? Por isso que desistem, porque fazem bullying. Ai, pai, mas não é um bullying de verdade, é um bullying do amor. Só faltava ouvir isso agora, o bullying do amor. Ai. Gente, eu tô em casa, tô gravando com o celular porque acabou a memória do cartão de memória da minha câmera, não foi nem a bateria hoje, gente. Porque tira a bateria, acabou mesmo a memória. Mas, enfim, coloquei aí pra vocês alguns trechinhos que eu gravei pros stories depois. Só pra vocês verem a graça que é. Sério, a minha mãe se diverte muito nessas aulas. Mas, enfim, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar o dia de hoje. Agora eu tomei um banho relaxante. Já jantei também, então indo dormir mesmo, porque eu tô cansada. Eu fico podre dessas aulas particulares, né? Vocês sabem. Mas enfim, se vocês gostaram, já deixa muito like no vídeo, se inscreve aqui no canal, apoia o canal, entra aí pro nosso grupinho de membros. E eu tô muito ansiosa pra ver quem vai estar participando, quem vai estar apoiando aí mais essa etapa do meu trabalho. Enfim, clica aqui embaixo, seja membro pra ter todas as informações e pra participar do nosso grupinho. É isso, gente. Um super beijo pra vocês. Tchau!